Nas cores de nossas patas, brilha a glória, já vitória. Em nosso valor se encerra toda a esperança que o povo alcança. Quando ativa fora a terra, brilha a glória, já vitória. Mas queremos não pecou. A guerra só nos causa dor, porém se a pátria amada por um dia ultrajada, lutaremos sem temor. A paz queremos com vigor. A guerra só nos causa dor, porém se a pátria amada por um dia ultrajada, lutaremos sem temor. Como é sublime saber amar, com a alma adorar, até onde se nasce, amor febril pelo Brasil do coração. Nosso que faz, e quando a nação querida frente ao inimigo correr perigo, siga-nos por ela vida e brilha a glória, puxa vitória. Assim ao Brasil parece completa e forte filial, e a de pátria salvaremos. Você sabe de onde eu venho, venho do mundo ligeiro, das selvas dos cafezais, da boa terra do corpo, da chuva do meu corpo, nós é bom presente mais, venho das praias sedosas, das montanhas alterosas, do pampa do seringal, das margens frescas dos rios, dos verdes mares bravios, da minha terra natal. Como as terras que eu percorra, não permita Deus que eu morra, sei que onde para lá, sei que leve por divisa esse bem que simboliza a vitória que glória até tomando jeito de um enorme coração. Deixei lá atrás meu perigo, meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacarandá, minha casa pequenina, lá no alto da colina. O artigo 142 da Constituição Brasileira diz que as Forças Armadas, constituídas pela Marinha, Exército e Aeronáutica, são instituições regulares e permanentes, organizadas pela disciplina e hierarquia, em defesa da pátria, a restabelecimento da lei e da ordem. Esses 5 generais aqui que vocês estão vendo, Castelo Branco, Tudo Costa Silva, Emílio Garrastazu Neto, Ernesto Gás de Figueiredo, respeitaram o artigo 142 e restabeleceram a lei e a ordem. Não tem essa conversa de que a intervenção militar, o regime democrático militar, só pode ser estabelecido por ordem do senhor excelentíssimo presidente da República ou por alguma outra autoridade. Isso é uma interpretação evasiva e absurda, porque as Forças Armadas são sim um poder moderador, como diz o grande
jurista Ives Granda. Se os poderes não se entendem, como não se entendiam em 64, como não se entende nos dias atuais, só resta um poder: moderar, conciliar e resolver todos esses problemas. E esse poder não é o Superior Tribunal Eleitoral, não é o Supremo Tribunal Federal, não são os congressistas, nem tampouco o presidente da República. Esse poder moderador que vai restabelecer a lei e a ordem chama-se Forças Armadas. Se alguém tem medo do regime militar, se alguém fala que a intervenção militar não pode ser decretada, a revelia do presidente, lê do engano, pois aquele que interpreta e fala dessa forma, assevera dessa forma, tem medo dos militares, porque sabe que em 64 a ordem e a lei passaram a vigorar. E aquelas pessoas que cometeram delitos, corrupção, tirania, foram presas. Mas nos moldes atuais do presidencialismo, com os três poderes não se entendendo, ninguém vai ser preso. Pelo contrário, os que estão devendo à justiça foram colocados em liberdade. Então o artigo 142 deve ser interpretado ao pé da letra e não conforme o interesse de cada um. O interesse e o compromisso deve ser com esse país, com o Brasil e com você que está assistindo. Por isso nós temos que reverenciar esses 5 generais que colocaram o país nos eixos, que deram a economia, deram tudo de bom para esse país, como vocês vão assistir no próximo vídeo. O Brasil precisa voltar a crescer, a ter ordem, lei, comida, emprego, respeito e dignidade. De branco em noite de lua, vai deslizando no lago azul. O meu navio também flutua nos verdes mares de norte a sul. E na galera em noite apagada, vai navegando no mar imenso, na saudade da terra amada, da pátria que tanto veio. Quanta alegria nos traz a volta, a nossa pátria do coração. Nada por fim da nossa derrota, temos cumprido nossa missão. E na galera que noite apagada, vai navegando no mar imenso, mostra saudades da terra amada, da pátria que tanto veio. A garça que ali vai cortando os ares, vai navegando sob um belo céu de anil. Minha galera também vai cortando os mares,
alegria nossa honra, a nossa pátria do coração. Cada partida nossa derrota, temos cumprido nossa missão. Muita galera que noite apagada vai navegando no mar imenso. A saudade da terra amada, da pátria minha em que tanto alegria nos traz a volta, a nossa pátria do coração. Cada partida nossa derrota, temos cumprido nossa missão. Muita galera que noite apagada